Muito bem, meus amigos do QB! Ah, hoje é uma dica especial. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito, claro. Curte nossa página no Face, Instagram, tem piada todo dia pra você. Como que você vai se livrar daquela criatura chata que toda reuniãozinha de família, Natal, Páscoa, chega já fazendo aquela mesma e velha piada de... É pra ver ou é pra comer? É pra ver e é pra comer! Agora, você se livrou da piada. Nunca mais alguém vai fazer esse tipo de brincadeira com você, tá bom? E outra, talvez aquele parente não volte mais na sua casa. Pode tirar a vassoura de trás da porta. Tomou? Se inscreve no canal, eu vou embora. Viu? Já funcionou.